A informação que eu tenho é de que até um caderninho de contabilidade teria sido encontrado. Exato, viu, Manuela? De acordo com as informações que foram apuradas até o momento pela Polícia Civil que fez essa prisão, essa mulher teria aí essa contabilidade de jovens, adolescentes também, que eram aliciadas para essa suposta casa de massagens. E a partir dali, essas meninas ficavam escravas, porque elas precisavam de dinheiro, arrumavam esse dinheiro com essa mulher e outros criminosos, e elas eram exploradas sexualmente. Para falar mais sobre esse trabalho, dessa prisão, vamos conversar ao vivo com o delegado Humberto Teófilo. Bom dia para o senhor. Delegado, conta pra gente como é que chegou essa denúncia, como é que vocês souberam desse crime que era praticado aqui em Goiânia. Bom dia a todos que nos assistem. Então, essa denúncia chegou ao nosso conhecimento informando que existia uma casa de massagem, cujo nome era Flávia, um nome fictício. E essa casa já estava em funcionamento há mais de 4 anos no setor aeroviário, mas que, na verdade, funcionava um ponto de prostituição infantil, com presença de várias adolescentes entre 14 e 17 anos, que faziam programas para diversos homens aqui na cidade de Goiânia. E também, paralelamente, a denúncia narrava uma máfia de colombianos agiotas que emprestavam dinheiro para essas meninas e seguravam essas adolescentes no local até que as mesmas quitassem as dívidas. E diante dessas denúncias, nós fomos até esse local, que não tinha nenhuma placa, nada de identificação. Chegando lá, encontramos uma das adolescentes, 17 anos, que não apresentava documento, tá? E assim, nós fizemos a prisão em flagrante da agenciadora que estava no local. Ela foi presa inicialmente pelos crimes de exploração sexual de adolescente, que é um crime hediondo, tá? Uma pena alta de 4 a 10 anos de prisão, tá? E também foi presa pelo crime de casa de prostituição e rufianismo, tendo em vista que ela estava tirando aí proveito da prostituição alheia de outras garotas que estavam no local. Nós já estamos identificando outras adolescentes que ora frequentavam, e nós também já identificamos 3 colombianos que emprestavam dinheiro para as meninas. Ou seja, mais gente pode entrar na cadeia na próxima vez. Sem dúvidas. Esses colombianos, eles estão atuando aqui em Goiânia, são agiotas com um grande movimento de dinheiro. O que mais chamou atenção é a ligação deles com essa casa de prostituição infantil, tá? Mas já estamos identificando, e assim serão todos responsabilizados penalmente futuramente. E sobre essas vítimas, essas meninas, essas adolescentes que eram levadas para essa casa de prostituição, elas são de Goiânia? Essa que estava aqui, ela saiu de algum bairro assim mais simples, de uma cidade do interior? Como é que era feita essa conversa, essa manipulação dessas meninas? Olha, a agenciadora faz a captação através dos contatos que ela tem, o WhatsApp, ela tem 4 números de WhatsApp, ela tem sites pornográfico. Ela faz essa captação dessas garotas, adolescentes, e até mesmo existem clientes pedófilos, né, que foi constatado através de algumas mensagens que os próprios clientes, muitos clientes, pedem meninas novinhas. Tá? Então, há esse pedido. Em razão, e diante disso, a agenciadora, ela buscava essas adolescentes para atender, assim, a demanda dos seus clientes. Tá? E também uma coisa que chamou atenção era uma prática falsa de venda de virgindade das meninas. Tá? Por exemplo, um programa que a adolescente fazia aí de aproximadamente R$200, a agenciadora falava que ela era virgem, né, até mentindo para o próprio cliente, e o programa passava aí para R$1.500 a R$2.000. Então, existia todas essas situações envolvendo as adolescentes, mas o crime ficou configurado, que é a exploração sexual dessas garotas. Obrigada, delegada. Então a gente mostra, né, Manuela, esse trabalho da Polícia Civil ativa aqui na Central de Flagrantes, né? E isso é um resultado muito bom, porque a gente sabe que isso vai evitar ali que outras meninas, outras adolescentes caiam na mão dessa máfia, a gente pode dizer assim, essa máfia sexual aí que estava praticando aqui em Goiânia. Obrigada, Larissa. Obrigada ao delegado também pela participação. E parabéns mais uma vez à polícia com esse trabalho impecável, né?